Três Lagoas tem registrado aumento de casos de perturbação do sossego alheio. Ei, povo, hein? Mesmo nesta pandemia, tem gente que insiste ainda fazer aquela festinha clandestina, aglomeração. E isso, além de trazer aí preocupação para o setor de saúde, também traz aí a perturbação para a vizinhança. A Polícia Militar tem intensificado as ações de monitoramento e disponibiliza mais militares para conseguir atender todos os tipos desta ocorrência e também dessa natureza. Quem tem os detalhes nesta reportagem é a Dayana Oliveira. De janeiro a junho de 2021, a Polícia Militar já atendeu 52 ocorrências de perturbação à tranquilidade, o que envolve situações particulares com vizinhos ou até mesmo estabelecimentos comerciais que recebem um grupo de pessoas e causa transtorno aos moradores próximos. A Polícia Militar registrou 73 ocorrências de perturbação do sossego alheio de janeiro a dezembro de 2020. De janeiro a junho, a Polícia Militar atendeu 34 situações desse tipo. O primeiro semestre de 2021, de janeiro a junho, já tem 18 ocorrências a mais em relação ao mesmo período do ano passado. Pensando neste aumento, a Polícia Militar disponibiliza uma quantidade maior de militares e viaturas para o atendimento diante do crescimento deste tipo de ocorrência. Quando nós chegamos, a gente verificou que o problema da perturbação de tranquilidade aqui no município de Três Lagoas é muito grande. E o cidadão acaba não sendo atendido porque não tem a quantidade de viaturas e de policiais suficientes para o atendimento. Aproveitando que nós recebemos agora recentemente 15 policiais militares no batalhão, certo, que chegaram os novos policiais, novos soldados da PM, nós então estamos reforçando esse efetivo, reforçando as nossas patrulhas, nossas rádios patrulhas, para que eles especifiquem e deem atendimento mais focalizado, principalmente na questão da perturbação da tranquilidade. Então são duas viaturas a mais nos finais de semana que estão sendo colocadas, certo, para dar esse atendimento específico à perturbação do sossego. O artigo 65 da Lei das Contravenções Penais prevê penalidade para ações do tipo ao dizer que molestar alguém ou perturbar-lhe a tranquilidade por acinte ou por motivo reprovável pode gerar uma pena, sendo prisão simples de 15 dias a 2 meses.